Fala galerinha, tudo bem com vocês? Galera, eu resolvi trazer esse vídeo aqui pra vocês. Eu fiquei bem surpreso, tá? Com o que eu vi aqui. Eu tirei o motor espindo da nossa máquina pra poder fazer... mostrar pra vocês ele trabalhando com o inversor CFW300 e a NG2, que é a nossa placa. Eu fiquei surpreso porque 4 anos trabalhando com esse motor e olha só como tá esse cara, galera. Olha como tá isso, olha como tá esse eixo. E aí eu quis deixar essa dica aqui pra vocês do que eu fiz, né, pra deixar esse cara desse jeito. Olha isso, galera. Quase 4 anos trabalhando e olha como tá esse cara. Na minha opinião, tá perfeito, ó. Ah, Eric, o que você fez, cara? Galera, o fabricante Tecmaf, ele pede pra fazer o pré-aquecimento do motor, tá? Então, o pré-aquecimento, você faz um ciclo de aquecimento desse motor pra que você não venha ter problemas com os rolamentos de contato angular. Então, vocês podem ver que o lacre original, galera, ó, não mexi, tá? Com parafuso, não substituí o rolamento, não mexi com o balanceamento do eixo, ó, tudo original. Então, a dica que eu dou pra vocês, muito importante, eu vejo muita gente trocar rolamento de spindle com 1 ano de uso, 2 anos. Esse cara tá indo pra 4 anos, perfeitos rolamentos. Então, qual que é a dica? Seguir exatamente o que o fabricante diz no seu manual. Então, eu segui exatamente o que a empresa Tecmaf diz no manual, pré-aquecimento desse motor, que é um motor spindle com refrigeração forçada. Então, a gente tem aqui uma ventoinha, vamos chamar ela assim, ligada ao eixo. Então, a rotação da ventoinha é a mesma rotação do eixo, e aí ela faz a ventilação. Então, eu segui exatamente o pré-aquecimento desse motor para que os rolamentos venham ter o seu trabalho de forma correta, tá? Então, sigam aí exatamente o que o fabricante diz, que os rolamentos vão ter a sua vida útil aí prolongada. A segunda dica, galera, bem importante, vocês podem ver, não tem oxidação, ó. Ah, Eric, por que é tão importante não ter essa oxidação, cara? Por que você está dando essa dica? Aqui dentro tem... a gente pode ver que o eixo, ele é cônico. Não sei se vai pegar aí, ó. O eixo, galera, ele é cônico. A castanha, ela é cônica. Quando você faz esse encaixe, a ferramenta, ela tem que ficar o mais possível concêntrica com o eixo. Então, se você quer ter precisão na sua máquina, na sua usinagem, garantir com que as medidas estejam dentro daquilo que é esperado pelo desenho, né? Você tem lá no desenho um valor dimensional e você quer garantir com que sua máquina tenha uma precisão muito boa. A gente não pode ter isso aqui com a ferramenta, que nós chamamos de batimento de ferramenta. Claro que não é tão exagerado como eu estou fazendo, mas é o mínimo possível de batimento, dentro da casa de um centésimo e meio. Se você tiver oxidação aqui, ó, nesse cone, ou na castanha, ou nessa face da porca, você vai ter problemas exagerados de batimento de ferramenta, tá? Então, o que eu faço, galera? Tá vendo que não tem oxidação nenhuma? Toda vez que eu vou fazer a limpeza dessa região aqui, dessa área, eu faço a limpeza com uma franela, pego um pincelzinho com óleo 20W50, óleo de motor de moto, e passo uma fina camada de óleo de motor de moto aqui, ó. Isso vai me garantir com que esse cara aqui não oxide, né? Não tem oxidação, ó. Vocês podem ver o eixo, não sei se vai pegar legal. Não tem oxidação nenhuma, galera, ó. Então, eu acredito que essas duas dicas aqui vão ser bem valiosas para vocês aí que tem motor spindle refrigerado a ar. Deixa eu focar aqui. Vai garantir que vocês tenham aí rolamentos trabalhando por muito mais tempo e garantir que não tenha oxidação aqui no eixo, que é o mais importante, não ter essa oxidação. Simplesmente fazendo uso do óleo. Vai trabalhar? Passa novamente a franela, limpa aqui todo aquele óleo, uma camada bem, bem pequena mesmo, bem fina. Passa aqui aquela camada de óleo, limpa depois, né? Você limpa, vai trabalhar. Terminou seu trabalho? Passa de novo essa camada de óleo, mantenha sempre a porca ao eixo, ó. Eu tenho certeza que vocês vão garantir esse cara aqui trabalhar por mais de 4 anos sem ter nenhum problema. É isso aí, galera, não esqueça de fazer o pré-aquecimento dos rolamentos do motor, motor para os rolamentos do motor, e fazer essa lubrificação aqui no motor, nessa parte aqui dessa região, para garantir que o seu motor dure por muito mais tempo. Abraço, fiquem todos com Deus.